9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Welcome to the Security Cast. Security Alerts. Knowledge deep and vast. Safety first. Safety first, we blast. E aí, galerinha, beleza? Como é que vocês estão? Bom dia, boa tarde, boa noite aí para quem estiver nos ouvindo, cada um no seu horário, como sempre. Sejam bem-vindos a mais um SecurityCast Interview, aqui onde a gente traz pessoas, celebridades, a galera da área de segurança, o pessoal que trabalha nessa área para falar um pouquinho da vida deles e trocar uma ideia com vocês aí, para que vocês vejam o que a galera está fazendo, né? Bom, hoje, né, a gente está trazendo uma pessoa especial. Com certeza vocês já ouviram falar, já viram ou pelo menos esbarraram em algum canto, né? Pelo menos com algum post que ele já fez, um cara realmente de bastante de comunidade também, como eu sou. Bem legal trazer esse tipo de pessoa para cá. Então, já vou puxar aí. Grande Anquise, seja muito bem-vindo, meu querido. Beleza? Olá, olá, tudo bem? Obrigado pelo convite, que legal. Estou muito contente por estar aqui. Pô, cara, você é uma pessoa que não tem nem, já tem passe livre, né, em todos os eventos que a gente faz, né? Então, o cara que é diferenciado aí sempre traz muita coisa para a comunidade. Eu gosto muito disso, todo mundo sabe, né? Quando a gente devolve para a comunidade, isso é uma coisa bacana. E o Anquise é um cara que também está nesse meio, né? Se você já foi na B-Side São Paulo, com certeza você já viu o Anquise. Isso aí, ó, tá até com a camiseta. Se você foi em qualquer evento no Brasil, com certeza você já esbarrou com o Anquise também, pelo menos como participante, né? Já que ele é organizador da B-Sides. Pô, Anquise, eu acho que já vale a pena a gente começar a falar um pouquinho, eu não vou te apresentar em si, né? Eu acho que vale a pena você falar um pouquinho do que você... Quem que é o Anquise, pra galera fazer aquela mini bio, sabe? Pra o pessoal saber assim, pô, quem que não te conhece ainda, ou quem te conhece um pouco, te conhecer mais ainda. Bom, vamos lá, né? Bom, obrigado aí pelo convite, né? De participar aqui do seu podcast, né? Obrigado aí pela galera que está assistindo também. Bom, vamos lá. Quem que é o Anquises, né? Bom, primeiro, antes de mais nada, Anquises realmente é meu nome, né? Já perguntaram, né? Mas esse é seu nome, tá? Não, assim, é meu primeiro nome. Então, assim, não, também não, nem vou gastar muito tempo me apresentando, porque com esse nome é super fácil me achar, né? Qualquer Google, tá no top do resultado de busca, você me acha e acha tudo sobre mim, né? Mas, enfim, quem sou eu, né? Assim, bom, sou um profissional de segurança, né? Praticamente toda a minha vida, minha carreira. Comecei já a mexer com segurança no meu segundo emprego, né? Assim, teve o meu estágio. Bom, enfim, vamos lá. Basicamente, assim, vou tentar resumir, né? Porque já trabalho com segurança já há mais de 25 anos, né? Uhum. Então, como resumir 25 anos num tweet, né? Ou 50 anos de vida num tweet, né? Quase isso. Quase isso. Essa barba branca não é à toa, né? Tem muito chão rodado, né? Assim, com o pneu murcho, né? Motor sem óleo, mas tudo bem. Andando na poeira sem capacete, né? De moto. Nessa pegada, né? Assim, né? Tipo assim, eu tenho 18 anos de idade, trabalho há 2 anos com cibersegurança e já tô assim. A Anquise tem 20 anos, né? Começou com 18. Isso, é. Mas, então, assim, eu considero que, assim, eu sou um exemplo típico da tradicional família paulistana, né? Minha família é do interior de São Paulo, interiorzão, né? Assim, interiorzão tradicional, Barretos, né? Cidade do... Legal. Cidade do Peão de Boiadeiro, né? O maior festival, né? É lá. Mas, assim, eu já nasci em São Paulo, né? Meus pais vieram para São Paulo,
Que se conheciam lá, mudaram para cá, casaram aqui, nasci aqui bem no centrão lá, assim, perto de... bem centrão mesmo, né, nasci. É, e aí passei praticamente a vida inteira aqui, né, tirando um ano, mais ou menos, que eu morei em Brasília, né, que fui a trabalho, morei em Brasília, passei a virada do ano 2000 num data center lá em Brasília. Eu não sabia que você tinha morado aqui, não. Morei. Trabalhei na Mericel, né, que foi a primeira operadora de celular, banda B, ou seja, privatizada, do Brasil. Né, já trabalhava já na área de segurança, né? Fiquei um ano aí, depois voltei para São Paulo. É, e eu tenho família em Brasília também, então para mim foi super legal, porque aí, né, ficava na casa da minha tia e tal, então, né, foi super legal. Mas, enfim, né, então assim, sou da família típica paulista no interior, né, com essa, toda essa cultura de família, né, católica, apostólica romana e tal, né, e aí minha formação também foi bem tradicional mesmo, olha, né, eu fiz colégio técnico em processamento de dados, né, porque minha mãe virou para mim e falou, filho, eu não sabia o que eu queria fazer, imagina, 16 anos de idade, não sabia o que eu ia querer fazer, porque tem dois tipos de pessoas, né, tem aquela pessoa que já nasce, tipo assim, putz, quero ser tal coisa, e vai ser, uhum. Né, e tem aquelas pessoas que, tipo, nascem, sei o que eu quero ser da vida, e aí, de alguma forma, a vida encaminha para alguma profissão, né. Ou para nenhuma, né? Tem gente que até... Os famosos neném, né? É, exato. É, né? Mas aí minha mãe virou para mim e falou, filho, você vai estudar informática? Informática é a profissão do futuro. E eu, nos meus 16 anos, lá falei, tava bom, mãe. Né? E me matriculou no colégio técnico. Aí de lá eu já fui fazer faculdade, né? Emendei, né? Fiz cursinho, faculdade, né? Faculdade de Ciência da Computação. Aí fiz estágio, aí eu fiz uma pós-graduação em marketing na época, né? Fiz, enquanto eu fazia estágio, eu fazia curso de inglês, então eu lembro, assim, de verdade, assim, eu gastava exatamente metade do meu salário pagando curso de inglês, porque o salário era de 15 em 15 dias, e tinha uma das parcelas que ela caía na conta e já ia direto para pagar o curso de inglês, né? É, aí depois quando eu estava achando que eu estava já falando inglês razoavelmente bem, foi quando surgiu a época do Cone Sul, né, da Brasil, Argentina, Chile, uhum. E tal, e aí eu comecei a fazer espanhol, né, assim, também, né, assim, começou a surgir escolas de espanhol, que começou a virar, ah, o espanhol vai ser moda, tal, eu, nossa, que legal, quero estudar espanhol. Então foi isso, assim, então eu segui assim, um caminho assim, bem tradicional, né, fiz faculdade, na faculdade fiz estágio, do estágio fui efetivado, depois eu fui mudando de emprego, naturalmente, uhum. Eu fiz ciência da computação, falei, né, então aprendi programação, na época, né, a programação era em C, né, assim, quando eu estava no último ano de faculdade, surgiu o C++, né, então não cheguei a programar em C++ na época de faculdade, porque ainda era novidade, já, né, já não precisava. Programei, um dos meus últimos programas que eu fiz na faculdade foi em Fortran, né? Que inclusive eu já tinha aprendido no colégio técnico, né? Colégio técnico eu aprendi COBOL, Fortran, né? Caraca. Então, se alguém precisar ir da manutenção do seu sistema no mainframe, talvez eu lembre alguma coisa. Muito, né? Né? Ah, dizem que os programadores COBOL são os mais bem pagos, né? Porque são raros, né? É bem difícil de achar, realmente. Bom, uma coisa interessante, hein, que tu falou, né? O meu início de carreira foi um pouco diferente, né? Você falou da sua, falou assim, pô, minha mãe falou para fazer tal tecnologia e tal. O meu foi engraçado que foi um pouco diferente. O que rolou? Meu pai e minha mãe nunca meteram o dedo, né? Tipo, ah, faça isso, faça aquilo. Não, eles sempre falam, você vai escolher e você sabe o que vai seguir. E eu, com 15 anos, falei, cara, eu quero ir na área da tecnologia, né? Comecei a ver vários cadernos técnicos, né? Vários designs já na época de hacking. Achava aquilo ali fantástico, né? Eu falei assim, cara, que legal, eu quero trabalhar com, né, querendo hackear o sistema. Era essa a ideia que eu tinha. Não falei que não queria trabalhar segurança, mas eu comecei a aprender algumas coisas. Aquelas paradas simples, né? Usando back-office, a galera da antiga vai lembrar, mas uhum. Abrindo o CD-ROM dos outros, era bem lamer, né? Não sei se a gente pode usar esse termo, mas era bem lamer, né? Bem script kid ali.
Mas comecei a aprender e queria conseguir. E eu, quando eu falei para meu pai que eu ia fazer, queria fazer a parte de tecnologia, né? Queria fazer ciência da computação, tecnologia da informação. Na cabeça do meu pai, falou: cara, meu filho vai ser micreiro, né? Tipo, ele falou assim: você vai ficar só consertando o computador. Pensou, não falou nada. O engraçado é que anos depois que ele confidenciou isso para mim, né? Alguns anos atrás, 5 anos atrás, no máximo, ele chegou, a gente num churrasco, falou: cara, achava que você ia fazer isso, eu fico feliz se foi para a profissão certa, né? Que é legal, que você faz, você gosta e está na profissão certa, não está arrumando o computador. Não que ele não peça para eu instalar um Java na máquina, que eu resolvo o problema da impressora, mas o micreiro nunca saiu da veia também, né? Exato. É, e comigo foi engraçado, assim, porque, de novo, né? Assim, eu meio que caí na área, né? Assim, quando eu fui estudar informática, né, no curso técnico, eu realmente não manjava nada de computação, absolutamente nada, né? Eu tinha um amigo do colégio que ele tinha um TK-85, que para a época era uau, né? E aí eu ia de vez em quando na casa dele jogar. O único contato que eu tinha com informática era ir na casa desse meu amigo jogar no TK-85 dele. Então a gente ficava assim, tipo, 2 horas esperando carregar o jogo numa fita cassete, né? E aí 15 minutos jogando, porque já começava a achar muito chato, né? Porque assim, era uma coisa bem estática, né? Assim, tipo, mas assim, era divertido e tal, né? Então esse tinha sido meu primeiro contato, assim, eu cheguei no curso técnico, não sabia absolutamente nada, e realmente fui aprendendo, né? Aí, para você ter uma ideia, eu lembro que logo no começo desse curso técnico, de novo, não era molequinho, assim, 16 anos, sei lá, por aí. Eu, para estudar, né, programação, tal, treinar, tal, eu tinha uma máquina de escrever que alguém de aniversário de 15 anos da minha avó materna, e eu ficava digitando os comandos, o programa na máquina de escrever, até para me acostumar com o teclado. Uhum. Né? Oi. Rapidinho, deixa eu te cortar. Vê se você consegue configurar aí a supressão de barulho, que eu acho que tem alguém que está quebrando aí... O seu vizinho tá quebrando a casa. Cara, aí. Tem um vizinho, pois é. Vê naquele settings ali, clica ali em settings e vê se... Vídeo, áudio. Aí tem echo, cancellation e supressão de barulho. Tá tudo ativo. Já tá ativo? Tá tudo ativo. Tá, bom, então vamos continuar. Eu acho que tá pegando muito? Tá um pouquinho. Talvez tirar um pouquinho do ganho do áudio para ver se melhora. Do microfone, né? Deixa eu tentar trocar de microfone para ver se esse outro ele pega menos. Vamos testar um pouquinho com esse microfone aqui, tá? Eu acho que ele está suprimindo melhor. Agora está praticamente sua voz, ficou bem melhor. É que agora o vizinho parou de bater. Tá, tem isso também. Vamos testando com a coisa, você me avisa, e aí quem sabe... Boa. Mas é engraçado, assim, foi isso, né? Tipo, eu meio que caí na área, gostei bastante, me apaixonei pela área, lógico, né? Foi até engraçado, assim, quando, né, assim, eu, de novo, né, assim, eu fui moldado para fazer aquele caminho tradicional, né? Então, quando eu tava fazendo, tinha acabado o colégio, tava no fim do, no último ano do colégio técnico, eu fiz cursinho, né? Então, eu estudava de manhã e pegava o busão e ia para fazer, estudar no cursinho à tarde, e aí eu fiquei em dúvida, assim, tipo, que carreira seguir, né, porque no cursinho eu comecei a ter algumas matérias, que no colégio técnico, por ser mais focado em, né, era mais focado nas matérias técnicas do que nas matérias básicas, né, eu comecei a ver com mais carinho, mais, com mais gosto, né, tipo, química, geografia, história, um monte de matéria que eu fiquei apaixonado, né. E aí fica naquela baita dúvida existencial, meu Deus, o que que eu faço, né? Então, daí eu pensei assim, se até o dia de fazer a matrícula no vestibular eu não decidi o que eu faço, eu vou fazer computação, porque eu sei que eu gosto, né? Mas eu fiquei em dúvida, assim, tipo, entre estudar química, geografia, história, biologia ou computação. Tudo a ver, né? Tudo a ver. Né? E aí, como eu não decidi, falei, computação mesmo. E daí dei sorte, né? Sei lá, e passei em faculdade, e aí fiz a faculdade super de boa, né? E aí é engraçado, porque é uma coisa que aconteceu naturalmente, né? Assim, esse meu lance com comunidade, né? Porque quando eu entrei na faculdade, logo no primeiro ano eu comecei a participar do centro acadêmico.
De alegre mesmo, assim, né? Ah, legal, tal, começar a participar. Fui diretor do centro acadêmico, durante vários anos, fui representante discente. Então, mesmo na faculdade, já comecei a me interessar com isso daí, né? Quando eu me formei, eu participava de listas de discussão na época, né? O que existe, o que hoje são grupos de discussão, grupo no WhatsApp, eram grupos por e-mail, né? E aí eu participava de alguns grupos por e-mail, até como forma de aprendizado também, né? Então, assim, participei muito assim do tipo, nossa, não estou entendendo nada que esses caras estão falando, mas eu vou continuar lendo porque um dia eu vou entender. E aí, nos grupos por e-mail começaram a surgir as comunidades, eu fui me envolvendo, fui participando, e aí eu até que acho engraçado. Ah, também quando eu estava na faculdade, a gente montou uma empresa júnior, né? Acho que empresa júnior hoje acho que é uma coisa mais comum, né? Na época não era tanto, mas empresa Era júnior é uma bem coisa muito. raro, É, não, bem, a bem gente. raro. Eu participei dos primórdios das empresas júniores, né? Assim, tipo, eu fui no primeiro Congresso Nacional de Empresas Júniores, Isso até te que foi lá perguntar, na USP. qual foi o primeiro evento que você foi, né? Primeiro evento assim que talvez tenha te instigado, não sei se você vai lembrar disso, mas que tenha te instigado a participar mais de eventos. Isso aqui é uma coisa que a gente não vê isso muito ativo hoje, né? Galera, você não vê muita gente nova assim indo para evento, né? Bem diferente do que era a faculdade antigamente, né? A galera realmente ia de bonde, né, para ir para evento. Sim, né? Na minha época de faculdade a galera realmente é de bonde. Eu não lembro se o primeiro evento, talvez o primeiro evento tenha sido o Congresso da Sociedade Brasileira de Computação, da SBC. Eu acho que eu fui nos Legal. dois ou três. Eu lembro que eu fui um em Florianópolis, um em Gramado, eu acho. Mais algum lugar, né? Então, na época de faculdade tinha isso daí, a gente conseguia um ônibus com a reitoria, e aí ia de galera, tal, né? Dormia no chão de escola, tal. Então, acho que talvez o primeiro evento que eu fui talvez tenha sido um congresso da SBC, e também o outro evento que eu fui foi esse congresso das empresas juniores, né? Teve o primeiro que foi em São Paulo, na USP, o segundo foi em Salvador, na Bahia. Não, acho que isso foi depois até, acho que a SBC foi até um pouco antes, porque já estava perto de eu me formar já, né? E aí, depois, quando eu me formei e comecei a trabalhar, toda vez que tinha algum evento, mesmo que fosse um evento pequenininho, assim, de fornecedor tal, eu ia, né? Porque para mim era uma forma de, assim, quando tinha oportunidade, lógico, né? Porque também esse tipo de coisa depende do teu patrão, né, teu chefe, teu empregador, mandava você ir, eu deixava você ir e tal, né? Mas quando tinha alguns eventos de fornecedor, eu mandava a gente e tal, e eu sempre ia, felizão da vida, né? E até uma coisa interessante, né? Assim, ainda estava no começo da carreira, estava gastando meu salário de estagiário para aprender inglês, e aí quando tinha alguma palestra em inglês, né, por ser de algum fornecedor, tal, da empresa que eu trabalhava, eu fazia questão de tentar entender a palestra e não entendia nada, mas eu me forçava, entendeu? Eu não pegava, nunca fui de pegar tradução simultânea, sempre fui de me esforçar, assim. Então eu via os slides, né, entendia metade dos bullets que estavam escritos lá e ficava ouvindo o cara tentando pescar as coisas, né? E não tinha Google Tradutor no celular para ajudar na época, né? Não existia nem celular na época, né? Então, assim, tipo, já me forçava a aprender inglês, porque inglês ele é a primeira dica do programa, né? Inglês é fundamental para quem trabalha na área, né? Fundamental, né? Então, assim, muito do que a gente lê, do que a gente assiste, tá de qualidade, que sai primeiro tá em inglês, né? Até notícia, às vezes é comum, sai uma notícia no portal em língua inglesa, ela demora uns 2 dias, às vezes uma semana para chegar no canal de notícia brasileiro, né? Exceto se for alguma coisa super bombástica, assim, né? Tipo, invadiram a rede de cassinos do Caesar lá, com Hansa, né? Aí tudo bem, aí sai no mesmo dia. Mas notícias mais do dia a dia, às vezes demora uma semana até para chegar aqui. Não. Às vezes nem chega também, né? E A se for imprensa fugir um pouco nacional. de matéria, for falar de
de revista técnica, artigos e até palestras, né, que a gente vê aí que a própria solta gravado demora muito tempo para alguém começar a replicar o conhecimento em português aqui. Ou nem replica, né, fica só lá, né. Ah, e aí, fora isso, é um diferencial profissional também, né, na hora de fazer, de buscar um emprego também, né, se você falar inglês e tal, né. Às vezes, mesmo que, de repente, você fala assim, ah, mas a minha empresa é brasileira e não precisa de inglês para trabalhar. É, não precisa, mas o fato de você ter inglês fluente já te coloca um passo a mais na fila, na pilha dos currículos. Já te sobe um andarzinho naquela pilha de currículo que o cara tem que analisar. Então, acaba sendo, sim, um diferencial. Assim, é extremamente importante e também é um diferencial de carreira, né? E, na verdade, sim. Quando eu estudei, eu não tinha essa noção de quão importante que era e de quão diferencial que era, mas eu percebia a necessidade na prática, né, de entender inglês, de estudar, né, eu já percebia isso meio que empiricamente e tal. Uhum. E aí, assim, eu tenho também a super sorte, né, você também, nós, né, de fazer parte dessa geração que a gente viveu essa transição do mundo analógico para o digital, né? Então, exatamente. Assim, quando eu era criança, assim, as TVs eram branco e preto, né? Depois vieram as TVs, eu lembro ainda da época da TV branco e preto, depois vieram as TVs coloridas, depois vieram as televisões com controle remoto, né? Depois elas começaram a crescer, né? Ficarem maiores, aí depois começaram a ficar finas, porque veio a tecnologia de LED, né? De depois TV de LED. A curva, né? Aí ficaram minúsculas que cabe agora no celular, né? Existe o mundo antes e depois do iPod e do iPhone, né? Assim, tipo, antes do iPhone, né, não existia celular assim, com tela cheia, assim, que você podia navegar na internet, né? Uhum. Navegação na internet era outro protocolo, que era muito texto, né? O site, né, desse tamanho bem tosco. Né? Aí a Apple simplesmente revolucionou, assim, mudou o padrão, assim, né? Ame ou odeie a Apple, tanto faz, mas... Já lembrei do Sandro aqui, exato. Quando você começou a falar, o Sandro vai xingar. Sim, não, mas assim, eu duvido que ele negue que, sim, a Apple mudou, o iPhone, quando foi lançado, ele mudou a forma da gente ver internet no celular para sempre, né? Uhum, mas a gente passou por essas fases, né? Então, assim, outro exemplo muito besta, né? Quando eu aprendi a dirigir, existia o guia da cidade, né? Que era um livro, né? Um livrinho assim, né? Com o mapa da cidade impresso. E aí você fala assim, ah, estou na rua tal. Você ia no índice e olhava, rua tal, página 49, e aí era quadriculada a página, né? A3. Então você chegava no quadradinho da página A3 do mapa da página 49, procurava a sua rua. Ah, tô aqui. Né? Ah, eu preciso ir para a avenida tal, né? Página 173, né? D9. Né? Sei lá. Aí você ia anotar, você procurava a página. Aí você, na sua mente, você tinha que construir todo o caminho da página tal até a página tal. Né? E hoje não, hoje é tudo via Waze, né? Você não, Google Maps, né? Você nem. Você não tem que fazer isso. Nem raciocina. Nem raciocina, só segue os comandos, né? Então, assim, mudou muito, né? Assim, a sociedade para melhor, né? Lógico. Surgiram problemas novos também, né? Mas nós tivemos a oportunidade de viver tudo isso, né? De viver em primeira mão, principalmente a gente que trabalha em tecnologia, né? A gente tá participando dessa mudança, né? Então... por um lado, a gente, nós somos bem afortunados, assim, de ter passado, assim, por todas essas etapas intermediárias, né, da evolução da tecnologia, do mundo analógico para o mundo atual. Ainda tem muito que vai acontecer, né? Todo dia tem novidade surgindo e tal. Então, assim, realmente... Eu acho isso bem legal, né? E aí segurança entrou por tabela, assim. Tava lá no meu primeiro emprego, então, o que acontece? Quando eu estava no último ano de faculdade, eu fazia parte da empresa Júnior, né? Olha que interessante, uhum. Né? Fazia parte da empresa Júnior. E aí
E do CM também, né? Então, por fazer parte dos dois, eu ajudava a fazer, organizar. Olha só, eu já organizava eventos dentro da faculdade. Caramba! Né? Então, por exemplo, olha que engraçado, quando teve. A galera nova nem sabe o que é isso, mas em determinado momento da história do Brasil, inventaram de fazer um plebiscito, os políticos inventaram de fazer um plebiscito para saber se a população preferia ter o regime parlamentarista, presidencialista ou monárquico. Ah, sim. Existiu esse plebiscito lá nos anos 90. Né? Cara, anos 80, anos 90, né? Nós somos super felizes por ter vivido esses anos. Eu também. Cara, eu até brinco que eu não saio um pouquinho dos 90, não. Tem algumas coisas que eu gosto, sim, de reviver. Ainda tô lá, entendeu? Ainda tô lá, entendeu? Nós vimos a banheira do Gugu, nós vimos a Xuxa bater nas crianças no programa dela, na Beliscão em Criança. Podia tudo. Eu, particularmente, eu votei no plebiscito entre presidencialismo, parlamentarismo ou monarquia. E aí, eu estava no centro acadêmico, e aí eu organizei um debate. A gente trouxe um deputado para falar, defender parlamentarismo, um político, né, não lembro nem qual, mas para defender o parlamentarismo, outro para defender o presidencialismo, e uma pessoa da família real para defender a monarquia. Cara, que legal. Então assim, na faculdade, então, eu já comecei a organizar evento para fazer parte do centro acadêmico e da empresa Júnior, né? E aí, um dos eventos que eu também ajudei a organizar foi também um debate sobre sistema operacional, né? Então, foi um profissional da área defender lá o Windows, outro defendeu o Linux, e acho que mais algum também, não lembro, né? E aí a pessoa que foi lá defender os sistemas Linux e Unix na época, né, era uma revenda da Sun, que era um dos fabricantes de servidores Unix na época, né, que depois foi comprada pela Oracle, e hoje faz parte, foi um pedacinho lá da Oracle. E essa pessoa depois, passou uns dias, ele me convidou para trabalhar como estagiário na empresa dele. Né? Uhum. Ele e mais um outro grande amigo meu, Gilberto, que nós dois éramos da empresa Júnior, ele nos convidou para participar, para trabalhar de estagiário lá. E aí já era o primeiro emprego ali que você estaria trabalhando com tecnologia, ou seria já com área de segurança? Era o primeiro emprego com tecnologia. Tá. Né? Aí fiquei como estagiário lá, depois fui efetivado, e aí estava surgindo a internet no Brasil, fui convidado por um amigo para trabalhar no Brasil Online. Brasil Online, na época, foi um dos primeiros provedores comerciais de internet no Brasil. Famoso, né? BOL. Famoso BOL, né? Na verdade, hoje é tudo uma coisa só, BOL, UOL, né? O BOL é um e-mail do UOL e tal. Mas, na verdade, quando surgiu, eram empresas diferentes. O Brasil Online era uma operação de provedor de internet e de conteúdo, né? Da Editora Abril, e o UOL era da Folha, e eram concorrentes, né? E foram lançados praticamente na mesma semana, né? E aí eu estava trabalhando já no Brasil Online, eu era o sysadmin do Brasil Online, né? Eu e mais um amigo, né, que foi o amigo que me chamou, o Sandro Nomoto. Uhum. Né? E aí lançaram, né, os dois provedores. O Sandro saiu, depois entrou outro colega, tal, mas basicamente eu que fui dar todos os servidores. A minha estação de trabalho era o servidor de desenvolvimento da galera. Legal. E aí, assim, o dono da Folha e o dono do Abril estavam, sei lá, tomando um café da manhã no boteco e falaram assim: ah, tem esse negócio aqui, não sei se vai dar certo, para que serve, vamos juntar os dois? Vamos. E aí, puf, juntar do dia para a noite, né, eu acordei, fui trabalhar de manhã, recebi a notícia que o nosso maior concorrente, de repente, tinha se fundido com a gente. Caraca. E foi uma sensação muito interessante, assim, de caraca, né? Assim, perdi o chão, porque de repente tudo que era importante, prioritário, deixou de existir, né? Agora a prioridade. Agora estão derrubando a sua parede aí. Né? Vamos juntar as operações, fecha a lojinha aqui e vamos todo mundo para lá, né? Uhum. Então, minha entrada na internet, na verdade, já foi trabalhando com a infraestrutura de internet. E até que é engraçado, porque até hoje, assim, eu não sei como usar a internet para diversão, né? Tipo, eu não sei.
Para mim, a internet sempre foi ligada a trabalho, entendeu? Então, tipo assim, se eu tenho que me divertir, fazer alguma coisa, e tô com um browser na minha frente, eu congelo, não sei o que fazer com ele. Eu entro no portal de notícias e fico lendo. É a única coisa que você faz na internet, de diversão, né? Tem nem YouTube pra... também, nem... fica assistindo vídeo. E agora no celular eu fico vendo o Instagram. É pra isso que eu uso internet. Né? E fica vendo vídeo de segurança, provavelmente, no Instagram também. Sim, sigo o perfil de segurança, e no YouTube eu assisto programas e canais ou de segurança ou de ciências, né? Às vezes, tá? ou stand-up hoje em dia. Né? Mas foi muito engraçado, assim, tipo, acabei caindo na internet, bem nos primórdios dela. Uhum. E aí eu estava trabalhando na Editora Abril, né? Nesse provedor, como administrador do provedor. E aí, quando foi tudo para o UOL, eu tive a oportunidade de continuar na Editora Abril. Eu fiquei lá cuidando de toda a parte de infraestrutura de internet do Grupo Abril, né? Dentro da área de operações de rede, mas eu era o cara que cuidava disso tudo. Aí eu fiz um projeto para a gente botar um firewall, porque estava surgindo esse conceito e essa preocupação, essa necessidade, né? E foi quando eu entrei na área de segurança, porque eu fui pesquisar o que é firewall, né? Fui contratar e instalar uma solução, administrar ela, e aí a empresa que vendeu depois me convidou para trabalhar lá, né? Como cara técnico lá da área e tal. E aí entrei na área de segurança e não parei mais. Até porque, assim, quando eu estava nesse provedor, como sysadmin desse provedor, eu vi algumas coisas estranhas acontecendo na rede e ia pesquisar, meu Deus, estou sendo atacado. Né? Eu lia um documento assim na internet, tem tal tipo de ataque. Deixa eu ver aqui meu log. Meu Deus, estou sendo atacado agora, o que eu faço? Né? Então, fui aprendendo assim, totalmente empiricamente e tal. Né? E aí, acabei entrando na área de segurança, me apaixonei pelo assunto e nunca mais saí. Né? Aí até você comentou, né? Em 2005, isso tudo foi, essa época de provedor tal, foi mais ou menos 96, 97, meu primeiro estágio mais ou menos 95, 96, né? Trabalhar no BOL 97, começar a trabalhar em segurança 97 para 98 em diante, né? Caramba, bem cedo, né? Bem cedo. É assim, quando eu comecei a trabalhar na área de segurança, podemos dizer que ainda não existia área de segurança, né? Mas já existia o Nelson Murilo, e o Nelson Murilo já era famoso na época. Ele era praticamente a única referência que existia de segurança no Brasil, era o Nelson Murilo. Ele tinha um site lá chamado Pangeia, que tinha uma outra informação, mas era a única informação que existia em português no Brasil na época, né? Existia uma lista de e-mail, né, que a galera mais antiga, né, inclusive o Nelson Murilo, o Nelson Brito é apaixonado, tinha uma lista de e-mail chamada BOSBR, né, porque tinha uma lista nos Estados Unidos que chamava BOS, né, Best of Security. Uhum. E aí o Thiago Zaninotti criou no Brasil a versão brasileira da lista de e-mail, né, BOSBR, e era onde estava a galerinha desse caldo inicial que se formou a área de segurança, né? Bom, você falou do Nelson Murilo aí, eu ouço bastante o Show the Sheriff, né? E quando você comentou aqui, eu lembrei, né, pô, as piadas que eles soltam sobre isso, né, já estava na área, ele fez o primeiro commit em pedra, né, o primeiro commit de Firewall, o primeiro commit não, a primeira regra ele escreveu em pedra, né, e o Nelson Brito comentou ela. Foi. Certeza. Depois eles vão sair xingando a gente, mas tá tudo bem, tá em casa. Não, exato, sim. E foi legal também que eu, né, convivo com esse pessoal desde essa época, né? A minha primeira vez na vida que eu fui na H2HC, sim, eu já participava de eventos, já em alguns dos poucos eventos que existiam na época, né? Inclusive, assim, o primeiro evento... Foi aqui em Brasília, né? A primeira H2HC foi em Brasília. A primeira H2HC foi em Brasília. Mas alguns anos antes, aconteceu o primeiro evento de segurança brasileiro, que foi um encontro da BOSBR. Né? Então, o Thiago Zaninotti organizou um encontro em São Paulo, né? Eu fui, até um tempo atrás eu achei uma pastinha do evento com as palestras impressas, né? Caraca! Então... Como invadir um FTP anônimo, né?
Era esses né? artigos que a gente encontrava naquela época, né? Exatamente, né? Como digitar comandos no Telnet, né? Mas aí teve esse evento aí da Boss BR, aí depois surgiu, teve um evento que já não existe mais, chamava Kinase, Congresso americano de cibersegurança e governança de dados, gestão de risco, sei lá, alguma coisa assim. Existe ainda, tá? Não, Kinase morreu faz tempo. Sério? Eu vi algum post deles? Então viajei, desculpa. Viajei mesmo. É, porque o Kinase, ele surgiu também, mas ele já era uma pegada mais evento mais comercial, né? Não era técnico e tal. E aí depois surgiu o Security Leaders, lá nos anos 2000. Esse Kinase, então, quando eu estava, assim, quando eu fui trabalhar na minha primeira empresa como segurança mesmo, eu lembro de ter ido nesse Kinase uma vez. Então, isso já era 98, 99, 98, mais ou menos. Né? Então, já existia esse Kinase. E aí, eu cheguei aí. Então, opa! Passaram gatos. um ataque. Netcat. Então, assim, então, basicamente foi isso. Assim, daí já começaram os eventos, tá? Aí não parei mais, né? Aí, curiosidade, em 2005 eu criei meu blog, né? O meu blog até hoje, né? Eu acho que eu sou o único usuário do Blogger ainda ativo, né? Vou ter que comprar o domínio se eles forem fechar, né? o Google deve ter um servidor rodando Windows 98. Que roda o Blogger para o mundo inteiro, porque tem um blog ainda ativo que é o meu. Né? Daqui a pouco eu vou fazer aniversário de 20 anos do blog, ano que vem. Vou fechar o aniversário de 20 anos do blog. Né? Comecei o blog e tem gente que está na área que ainda não era nascida. Para quem não conhece, por acaso, duvido que alguém não conheça, mas eu vou colocar depois nos comentários aqui do vídeo para a galera depois dar uma olhada lá e. Anquisesbr.blogspot.com, né? Boa. E é interessante também, porque assim, quando eu comecei, né, assim, teve uma época que teve vários profissionais que hoje estão na área, né, assim, começaram também a escrever blog e tal, e da galera de segurança eu sou o único que continuou, o resto tudo foi parando, assim. Um outro ainda, sei lá, tem um blog da própria empresa, corporativo e tal, mas blog pessoal, que eu me lembro, sou o único da área que ainda tem. Caraca. É que tudo bem, né? Assim, a tecnologia evoluiu, né? Mas eu continuo escrevendo blog. Né? O que era o blog, hoje é o textão no LinkedIn, né? Então a galera escreve textão no LinkedIn, né? Mas eu escrevo blog. De vez em quando eu pego um texto mais legal, eu faço duas versões, uma para o LinkedIn, né? Normalmente mais resumida e o texto de uma maior, mais detalhada no blog e linko um no outro. Tal. Mas assim, meu blog. Conhece, só falando para quem não conhece teu blog, acho legal falar aqui que tem várias dicas. Né? E uma das dicas que eu acho que a galera mais procura no mês de agosto, que é próximo agora que a gente vai lançar, que é a ida para a DEFCON, né? Para saber os lugares, como o que levar, né, para as palestras e tal. A gente vai ter uma mudança esse ano, obviamente, porque mudou o local, né? Depois de vários anos a gente teve uma mudança de local brusca, né? Mas quem quiser saber, e outras dicas, várias outras dicas, né? Que você sempre traz de eventos, né? Quais são os eventos que estão chegando, que estão aparecendo no mercado, que estão legais, que não estão, que você foi. Então tem vários reportes bacanas no blog do teu blog lá. Sim, tem. Bom, assim, tem. Peraí, deixa eu ver se eu acho aqui. Peraí, fácil. Deixa eu ver aqui rapidinho, peraí. Tem simplesmente 2.251 posts publicados, né, nesses quase 20 anos. É um hobby, né? Na verdade, acaba sendo um hobby e é uma forma de eu compartilhar conhecimento que eu aprendo no dia a dia, né? Ou coisas legais que eu fico sabendo. Já aconteceu, por exemplo, assim, deixa eu ver se eu lembro. WannaCry, por exemplo, WannaCry, quando surgiu, né? Eu usei meu blog para ir divulgando para a galera as coisas que iam sendo descobertas sobre o WannaCry na medida que o ataque ia acontecendo e ia sendo descoberto, entendeu? Ah, é tal coisa. Ah, atualização, né? Agora tem uma ferramenta para detectar, né? Por aí vai, né? Então, às vezes, eu uso meu blog também para contar as coisas que estão acontecendo, tipo,
no calor dos acontecimentos também, né? Tem alguns posts, por exemplo, que eu escrevi há muitos anos atrás e até hoje eu vou atualizando. Então, tem um post sobre guerra cibernética de 2000, Guaraná com Rolha, que eu, até hoje, toda vez que tem alguma novidade, eu vou atualizando aquele post. Novidade sobre guerra cibernética, tem um sobre segurança IoT, que eu também estou sempre atualizando, sempre tem uma novidade de segurança IoT. Ano passado eu fiz um post sobre notícias, né, relacionadas à segurança em IA, e aí toda vez que sai uma notícia relevante eu atualizo esse post. Então tem alguns posts que eu vou sempre mantendo atualizado, assim, porque são assuntos que eu acho legal e que sempre tem alguma novidade e tal. Bom, é bom que vai tendo sempre... Eu desculpa te cortar, mas é uma coisa que vai tendo sempre relevância, né? Que vai trazendo ali, porque senão fica realmente a matéria antiga, né? E você vai fazendo novas ali, perde sentido. Então você atualizar... Inclusive a própria Defcon, né? Que você vai sempre atualizando também. Esse, é esse post da Defcon também, tem vários anos e eu estou sempre atualizando ele, né? Talvez eu até precise refazer ele do zero para ficar melhor e tal, né? Mas estou sempre atualizando ele também. Mas assim, de novo, é uma coisa que eu faço por prazer, né? Uhum. E obviamente isso acaba que me ajuda a ficar um pouco mais conhecido, né? Ajuda a compartilhar conhecimento entre a galera, né? E aí, que nem eu comentei, né? Desde a época de faculdade, sem perceber e sem intenção, acabei me envolvendo e gostando dessa parte de networking, de comunidade, né? Aí eu participei de várias comunidades na área já participei da ISA, né? Que é a Associação Americana lá de profissionais de segurança, que tem um capítulo Brasil. Então já participei, né, da diretoria da ISA lá nos anos 2000 e pouquinho. Cloud Security Alliance também, né? Sou voluntário da ONCE também, né? Latin America Women for Cyber Security, né? Que é uma comunidade bem legal para apoiar as mulheres para trabalhar na área de segurança, né? E também fui um dos fundadores do Garo Hacker Club, né? Primeiro hackerspace brasileiro, né? Boa. Lá em, também em 2010, 2011, mais ou menos, surgiu, né, me juntei com uma galera e a gente acabou montando o Garoa. Então, estou sempre envolvido, aí envolvido com as comunidades, sempre que dá. Campus Party mesmo, já participei de várias. Né? Campus Party é muito legal também, eu acho fantástico participar, bem legal. E aí a renovação, né? Sempre ali realmente o público é bem jovem, né? Bem início de carreira, galera que vai, né, para quem está apaixonado por tecnologia. Então você vê de todas as idades, mas o grande público ele é bem jovem, é legal. Palestrar lá é muito fera. Sim, muito legal. Uma energia muito grande. Bom, Kiz, assim, olhando tua carreira, né? Bem, bom, enfim, você falou do seu blog e tal, né? A B-Sides, que é o grande evento que é hoje, né? B-Sides São Paulo, que você começou. Nem falei da B-Sides. Aí eu ia te perguntar exatamente isso agora, né? Como é que foi a tua chegada na B-Sides? Como é que foi? Você estruturou? Você que trouxe para cá, para abrir o capítulo, não? Fala um pouquinho disso aí. Tá certo. Então, assim, o que acontece, né? A B-Sides, ela surgiu, acho que foi em 2010, 2011, nos Estados Unidos, como um evento paralelo à DEFCON Black Hat, né? E aí, nessa época, eu já ia na DEFCON Black Hat. Tem alguma coisa fazendo barulho aqui, não sou eu. Não, aqui é uma máquina que eu estou botando no mute. Ah, tá bom. Então não é só aqui que tem máquina do vizinho fazendo barulho. É tipo, eu estava passando aqui na rua. Certo. Mas, enfim, isso também é uma coisa interessante, né? Assim, eu vou todo ano na DEFCON, né? No começo, quando comecei aí, foi porque eu tinha oportunidade de ir pela empresa que eu trabalhava na época, né? E aí depois fui mudando de empresa, mudando de áreas, coisas assim, mas eu continuei sempre indo na DEFCON, né? Então, mesmo quando não era empresa que bancava a minha ida, eu juntava o dinheirinho, comprava passagem, né, e ia na DEFCON, né? Então já faz quase uns 15 anos que eu vou praticamente todo ano na DEFCON. Só não fui uma única vez, que eu falei, tô indo muito e tal. Aí eu fiquei mó deprê na semana. Falei, tá todo mundo lá, eu tô aqui e tal. Aí eu falei, nunca mais vou deixar de ir.
Eu senti isso na pandemia. Então. Eu comecei em 2015, aí na pandemia, quando abriu para algumas pessoas, ele falou: ah, não vou não. Porque tava cheio de regra ainda em Las Vegas, isso, né? Você tinha que ficar de máscara não foi, não. Todo. Aí eu fiquei depressivo também, que eu vi algumas poucas pessoas que foram, pô, podia ter ido, né? Que ia ser muito massa. Mas assim, eu me apaixonei muito porque a DEFCON é um super evento, né? Assim, talvez a coisa mais parecida que a gente tem no Brasil é o RootSec, né? Mas mesmo assim, está anos luz de distância ainda. Mas assim, é um evento muito gigante e por ser nos Estados Unidos, né, tem uma diversidade de gente que na época que eu comecei aí não existia no Brasil, né? Hoje você vai em alguns eventos aqui no Brasil, você vê, né? Homem, mulher, né? Outras variações de identidade, você vê jovens, crianças, pessoas de idade, né? Eu faço parte da terceira idade que está nos eventos, né? Mas quando eu comecei a ir na DEF, quando eu ia nos eventos do Brasil há 10 anos atrás, no Brasil não existia essa diversidade, era sempre homem branco, né? Dos 20 aos 30 anos, entendeu? Uhum. E aí quando eu fui na DEF pela primeira vez, você via assim, tipo, gente de todo tipo, uma pessoa andando com cabelo azul, entendeu? Uhum. O que tem de mais no teu cabelo azul? Nada, mas há 10 anos atrás você não via isso num evento de segurança no Brasil, né? Sim. Obviamente lá também tem muito mais homens do que mulheres, né? Mas lá você via algumas mulheres aqui no Brasil, você não via, pessoas de idade, bem tiozinho mesmo, né? Já andando de cadeira de rodas, do lado de uma criança assistindo uma palestra, né? Essa diversidade de público não existia no Brasil, isso já me apaixonou. E diversidade de assuntos também, né? Então vários, em vários anos na DEFCON, aconteceu de eu ir num ano, uma pessoa apresentar uma palestra, por exemplo, né? Teve uma época, muitos anos atrás, que a moda era o hard driving, né? Popularizou as redes Wi-Fi, e aí entre a galera de segurança, a galera de hacking, era como você fazer o hard driving, que você sai pela cidade procurando redes abertas, né? Aí teve uma palestra, assisti uma palestra uma vez, onde o cara falou assim, olha, e se eu pegar o Wi-Fi e botar um access point num foguetinho, né, doméstico, e jogar ele para cima, né, quando ele estiver lá no alto, ele vai pegar um monte de rede que aqui do baixo eu não consegui enxergar. Aí eu quero fazer isso, jogava um foguetinho para cima, com um access pointzinho em cima, o início capturava do um monte de rede, quando o negócio caía, ele pegava as redes, via as redes que pegava, né? E aí no ano seguinte, teve uma pessoa que teve outra ideia, né? Ah, então, por que eu não faço isso com um drone? Uns dois anos depois. E o cara fez a mesma coisa, então fazia hard drive com drone, né? Então, assim, você via as ideias surgindo e de ano após ano elas evoluindo, né? E virando novos ataques e tal. Então, eu sempre falei que a DEF é um lugar onde você vai aprender, vai ver coisas que podem virar um ataque daqui a alguns anos, né? Então, você realmente vê bastante novidade nas palestras e tal. Palestras bem técnicas, né? Bem interessantes e tal. Então, eu fiquei super apaixonado pelo evento, vou todo ano e tal. E aí, então, mais ou menos 2010, sei lá, surgiu a B-Sides, lá em Las Vegas, né? E aí passou uns dois anos depois, numa lista de discussão aqui no Brasil, a gente teve a ideia de trazer para o Brasil. Falei, eu quero trazer, quem mais quer? Aí mais umas 3, 4 pessoas se ofereceram, né? E aí eu entrei em contato com o pessoal da B-Sides lá em Las Vegas, né? Falei, a gente quer organizar um evento igual a B-Sides aqui em São Paulo e tal, né? Então, assim, você tem um ritmo, mas tem que entrar em contato com a B-Sides Global, pedir autorização para usar e tal, né? Eles passam a orientação. Se você estiver totalmente sozinho, você tem que ter autorização deles para usar, para ser uma B-Sides regional, né? Legal. Aí, no primeiro momento, eles falaram que não. Né, porque a gente queria organizar um B-Sides para o mês seguinte. Quero fazer mês que vem, quero fazer um B-Sides aqui no Brasil. Os caras, não, você é louco, não dá para fazer isso. Né? E daí eu virei para os meus colegas, né, na época estava eu, o Ranieri, o Aleph, né, que já faleceu, e o Ponai, que não está mais no Brasil. Hoje quem organiza sou eu, o Ranieri e o Bordini, né, o Bordini entrou um pouco depois. Mas eu falei, galera, eles falaram que não.
azar, vamos fazer assim mesmo. A gente só não vai se chamar de B-Sides. Então, que nome a gente vai dar? Ah, vamos chamar de conferência o outro lado, né? E aí a sigla ficou legal, ficou cool, né? C-O-O-L, né? Cool de legal, tal, né? É, aí virou um trocadilho infame. A gente não percebeu na época, mas o cool virou um trocadilho infame que a gente não percebeu na época, né? Aí nós fizemos 2 anos o evento não oficial, né? Aí quando fomos entrar para o terceiro, a gente falou, bom, agora nós vamos entrar em contato de novo com os caras, vamos conversar, e agora a gente tem um histórico de 2 anos fazendo evento no mesmo formato da B-Sides, mas sem o nome oficial, e não tem por que eles negarem, né? Aí coincidiu de que eu estava nos Estados Unidos ao trabalho, entrei em contato com o pessoal da organização, o fundador da B-Sides, né, o Jack Daniel, ele estava na mesma cidade que eu, a gente combinou de jantar juntos, E aí o jantarzinho de meia hora durou umas 3 horas, a gente batendo papo, e aí já saí de lá com a B-Side São Paulo chancelado. E aí é engraçado, assim, nós tivemos a edição agora em maio, né, desse ano, foi a 19ª edição que nós fizemos, né, teve umas quebras por causa da pandemia e tal, né, e nós tivemos quase que 1.800 pessoas, 1.795 pessoas presentes. Bastante gente. É, mas no começo, as primeiras edições eram com 50 pessoas, entendeu? Aí, com muito custo, chegamos a 100, né? Aí demorou muito até a gente passar a barreira dos 400. Eu achava que a gente nunca ia conseguir, né? Porque a gente fazia, não batia 400 pessoas. Aí depois escancarou, né? Aí até antes da nosso recorde tinha sido 1.200 pessoas, né? Voltamos na pandemia com mais ou menos esse público, e aí esse ano a gente bombou, né? Então, assim, a B-Sides ela foi construída para dar a edição um evento de comunidade mesmo, né? Assim, tipo, hoje a B-Sides Las Vegas não é tanto assim, mas a gente mantém essa ideia, assim, um evento totalmente gratuito, com palestras de qualidade, ele não é só gratuito, mas comida e bebida, né? Tem incluso também. E isso é legal, esse fato de ser evento gratuito, porque assim, não existe nenhum outro evento nacional gratuito de segurança. Desse tamanho, não. De qualquer tamanho. Eu não lembro de nenhum evento que seja gratuito. O que eu fazia aqui, que era da UASP, sempre foi gratuito e o Blackbox agora. Não, não, tá. O da UASP era evento mesmo, a gente chegou até 800 pessoas, mesmo? Né? Então tá. Foi bem grande. O Black Box que a gente tá fazendo aqui, ele ainda tá gratuito, e a gente teve 350 pessoas aqui no mês retrasado. Então, mas é evento novo, aí... né? Então a gente tá divulgando bastante ainda, tem 6 meses que a gente começou o evento. Sim. E o legal de ser um evento gratuito... é que a galera que tem mais dificuldade financeira e tal, consegue ir, entendeu? Porque às vezes você cobrar R$100 no ingresso é o suficiente para a pessoa não ter condições de ir no seu evento, entendeu? Lógico, assim, acho que não tem nenhum evento que cobre só R$100, né? Acaba sendo bem mais e tal. Às vezes o ingresso solidário, ou primeiros lotes e tal. Mas o fato de você cobrar pelo evento, ele acaba sendo uma barreira para muita gente, né? E a gente consegue fazer um evento gratuito só às custas dos patrocinadores, né? Assim, isso está bancado pelos patrocinadores, que a gente soa bastante para conseguir. E aí, esse ano a gente conseguiu realmente fazer um evento maior, grande, né? Como assim, a gente traz muita gente... eu não tenho como conseguir um lugar que tenha uma sala para 1.500 pessoas, uma única sala, né? Então, a nossa estratégia sempre foi de dividir. Então, a gente tem 4 trilhas de palestras. A gente usa o conceito de village também, que é um conceito que surgiu lá na DEFCO, inclusive, né? De você ter trilhas de conteúdo organizadas pela comunidade. Então, você tem trilhas falando sobre um assunto específico, organizado pela comunidade, então eu, como organizador de evento, eu consigo ampliar minha quantidade de assuntos sem eu precisar me esforçar, né, desenvolver isso daí, né. Então, tipo, nós temos, nessa B-Sides que aconteceu agora em maio, nós tínhamos 4 trilhas de palestras organizadas pelo evento, as trilhas oficiais, né, e 14
villages temáticas. Então, tinha village sobre Red Team, sobre Application Security, sobre Forense, Mobile Security, village sobre Cloud Security. Então, cada village montado por uma comunidade, né? Village de segurança em A, né? Inclusive, assim, essa comunidade de segurança em A está se formando graças a essa village. Essa galera que ganha sua village está estruturando ela para ser uma village em outros eventos também. Então, e isso vai se replicar também, né? Para outros eventos. E que eu quero mesmo que se replique. Tivemos village sobre biohacking, uma village para os hackerspaces. Esse ano nós inauguramos uma village para os CISOs, né, para atrair um pouquinho mais do público executivo para o evento, e também para quem está na área e quis se interessar em virar executivo, né, também tem uma trilha de conteúdo onde ele pode seguir. Então, com isso, a gente consegue ampliar a quantidade de assuntos oferecidos, a diversidade de assuntos, conseguimos botar mais gente, porque as pessoas se espalham pelos assuntos que eles interessam. Né? Obviamente, tem aqueles temas que chamam mais gente, então aquela sala fica lotada, tem aquele tema que chama um pouco menos de gente, então aquela sala não chega a lotar, isso é natural de qualquer evento, de qualquer lugar. Né? Mas assim, a gente consegue ampliar o evento e trazer mais conteúdo interessante. Tal. Eu praticamente tenho uma grande frustração com a B-Sides, que assim, até hoje eu nunca assisti uma palestra da B-Sides. Sério? Porque como eu estou lá na organização, né, aí nessa hora eu piro total, né, fico totalmente focado na organização do evento, nos mínimos detalhes e tal, eu não consigo parar para assistir uma palestra. Né? E esse ano a gente teve apoio do pessoal da Patrícia Caprioli da Hecate, e ela ajudou na organização do evento, né? Que ela é produtora de evento profissional, né? A gente organizava o evento tipo no Deus dará, né? Vamos fazer um banner! Sai correndo fazer um banner. Qual que é a arte do banner? Não sei, coloca um logo aqui, outro logo ali, né? E tá tudo bem. Tá tudo bem, tá lindo, né? Aí esse ano ela ajudou a gente bastante, profissionalizou bastante, e uma das coisas que nós fizemos foi contratar um radinho para ficar a pessoa da organização falando entre a gente, né? Ó, você tem uma ideia, nós já tínhamos comprado aqueles radinhos do supermercado para ficar usando, nunca usamos. Aí dessa vez a gente comprou um radinho profissional, né, que inclusive a bateria do radinho durou o evento inteiro. A gente ficava o tempo todo no vídeo, né? Que é pera, ó, fulano, cadê tal coisa? Fulano, cadê tal coisa? Cara, assim, quando eu fui dormir, eu ainda estava ouvindo o radinho. Acordou umas três vezes na noite, né? Levantando na sala dos palestrantes. Né? Mas foi legal, né? Assim, porque, de novo, deu uma agilidade bem grande tal pra gente, né? Mas ajudou bastante o evento a crescer. E esse ano, então, a gente acabou ficando um pouquinho... A gente não só cresceu, como ficamos bem mais profissionais, né? Mas, enfim, é uma experiência muito legal, porque é a sensação da gente estar contribuindo para a comunidade. Né? Assim, eu gosto muito de evento por conta do networking, por conta de troca de conhecimento, né? Então eu sou muito ratinho de evento desde sempre. Aí comunidade é a mesma coisa, né? E aí quando nós começamos a organizar a B-Sides, né? Então há 10 anos atrás, eu já tive essa sensação de que, putz, né? Estou me sentindo realizado porque estou devolvendo para a comunidade, né, alguma coisa, né? Estou ajudando as pessoas de alguma forma, né? E, lógico, dá muito trabalho, tal, tem aqueles altos e baixos de motivação, do tipo... Nunca mais eu faço isso. Nunca mais eu faço isso. De repente você fala, vou fazer um evento três vezes maior. Quero próximo, vamos crescer, né? Esse evento mesmo, a gente começou planejando ele... o último foi 1.200, vamos fazer para 1.400 pessoas? Vamos. Aí, de repente, o Bordini solta uma mensagem nas redes, nos grupos do WhatsApp. A B-Sides vai ter 1.500 pessoas. Eu, Bordini, você é logo de como na 1.400? Quem faz 1.400 faz 1.500. Tá bom, vamos lá, 1.500. Aí as pessoas começaram a bombar. Eu falei, gente, vai ter muita gente, né? Eu tenho uma planilhinha no Excel onde eu faço a estimativa, né? Porque, assim, vai, evento quando o ingresso é gratuito, só 30%, 40% do pessoal vai. Né, a grande maioria se inscreve e não vai. Quando o evento quando o ingresso é pago, mais ou menos 80%, 90% do pessoal vai. Como a pessoa tirou o dinheiro do bolso, nem que seja um real, ela acaba
tendo um apego maior para esse negócio, né? Putz, eu paguei pelo ingresso, eu vou, né? Ela só não vai realmente quando tem algum imprevisto, né? Quando realmente não tem como ir. É, e já que pagou ingresso gratuito, tem um desapego maior, né? Ah, se der, eu vou, se eu acordar, né? Se eu acordar num dia com preguiça, nem vou, tal. Né? É desse então, jeito. Eu tenho uma planilha em Excel, onde eu coloco assim, ah, nós tivemos tantos inscritos gratuitos, né? Tantos inscritos como voluntário, tantos inscritos pagos, porque a gente tem um ingresso que faz a pré-venda da camiseta, né? É, então, assim, o ingresso é gratuito, mas você tem a chance de comprar, de reservar a camiseta. É, e para mim, como organizador do evento, é sensacional, porque quando eu vou fazer as camisetas do evento, eu já estou com dinheiro para fazer a camiseta do evento. Eu não preciso mais tirar dinheiro do bolso para fazer a camiseta, para depois, quando vender, receber esse dinheiro, né? Legal. Então, com a pré-venda, para mim, como organizador, é mágico, né? Assim, tipo, eu já tô com o dinheiro da camiseta para fazer ela. Então, a gente faz essa conta, né? Então, de repente, tava lá no meio das pessoas bombando, eu, gente, vai bater 1.700 pessoas, caraca, olha, a estimativa já tá 1.800, vamos parar as inscrições. Aí, tipo, faltando uma semana para o evento, a gente fechou as inscrições, porque, olha, eu nem sei se cabe tudo isso. Eu nem sabia se cabia tudo isso no hotel. Né? Quando eu vi que a estimativa estava batendo entre 1.700 e 1.800, porque assim, é uma estimativa totalmente chutada, né? Ah, eu acho que a quantidade de pessoas que vai aparecer no evento, eu estava usando 40%, né? Que dos gratuitos aqui vão. Na prática, deu 30%+, né? Mas eu tenho que fazer uma estimativa mais ou menos otimista, né? É, para errar para mais, né? Então. É, por que 1.800? Porque assim, eu vou fazer, eu vou chegar na gráfica e vou falar, eu quero 1.800 crachás, eu quero 1.800 cordões de crachá, entendeu? Se vier 1.801 pessoas, essa uma pessoa não vai ganhar cordão de crachá, nem vai ganhar crachá. Não tem, entendeu? Estourou a quantidade, né? E aí eu peguei fui no site do hotel, né? Eu vi lá a página lá que falava sobre as salas, as capacidades, comecei a contar mentalmente, né? Acho que, em teoria, cabe 2.000 pessoas nas salas. Então, acho que vai caber 1.800. Só que, lógico, não é só a quantidade de pessoas que estão nas salas, né? Você tem circulação, entendeu? Então, de repente, você pode ter uma quantidade de gente equivalente à capacidade das salas, mas que, de repente, trava toda a circulação e o evento fica uma porcaria, né? Sim, sim. Então, é um cálculo assim, difícil. Tipo, não dá para se arriscar quando você não conhece totalmente o lugar, né? É, esse ano nós fizemos pela segunda vez no novo hotel. Antes disso, nós, durante quase uns 10 anos, ou 10 edições, nós fizemos na PUC em São Paulo, né? No centro de São Paulo. Eu participei lá já. É, e a PUC era maravilhosa, o lugar era maravilhoso. Infelizmente, o evento, quando teve que mudar... Infelizmente também, quando o evento mudou da PUC, ano passado, né, da PUC para o novo hotel... Ele mudou várias características, algumas para melhor e algumas para pior, né? Então virou outra cara de evento, né? E muita gente vira para a gente e fala, nossa, mas eu gostava muito da PUC. Eu falo, eu também gostava, mas não dá mais, né? Então, na PUC, a gente tinha uma limitação, assim, a gente já conhecia o espaço, assim, a gente conseguia botar 1.200 pessoas, entendeu? Ah, 1.210, já não dá mais, né? A PUC, para você ter uma ideia, a gente alugava cadeira de plástico para botar no auditório dela, entre as filas de cadeira, para aumentar a capacidade do auditório, né? Uhum. É, então, assim, lá a gente já tinha atingido o limite de gente que o espaço comportava e a gente conhecia esse limite, né? No hotel não era a segunda vez que a gente estava fazendo, a gente não estava conhecendo os limites, né? Então, a gente ficou com um baita do medo, assim, tipo, olha... Né? Tinha gente da organização que falava, não, bota mais, vai botando, tal, deixa o pessoal se inscrever, mas eu falei, cara, mas não dá, né? eu tenho que imprimir uma quantidade X de crachás, por exemplo, né? Eu não sei, tem que pensar no conforto das pessoas também. Exato, tem que pensar, porque nós já fizemos eventos na própria PUC onde a galera não conseguia circular nos corredores. Caraca. Entendeu? Aí a gente mudou o formato, a disposição das coisas e no ano seguinte fluiu bem melhor. Mas a gente chegou a travar a galera lá, né? Você não conseguia sair da sala e ir para outra sala, você não conseguia pegar comida, né? A gente teve que estender o horário de almoço porque a galera não conseguiu enfrentar a fila da comida, né? Então você tem que ter essas... Não é só a quantidade de pessoas por si, né? Então a gente passou por esse desafio esse ano, tal, mas no final deu tudo certo.
né? Felizmente a galera curtiu e tal, mas é um desafio legal, né? E assim, eu falo assim, né, cara, nossa meta é todo ano a gente tem um problema diferente, não repetir os problemas, entendeu? Né? Vamos aprendendo, vamos melhorando e cada ano a gente vai resolvendo, descobrindo um problema diferente. Não, legal. É bom você falar da B-Sides, assim, legal ver esse teu trabalho com a comunidade, e que eu enfrento também já há alguns anos aqui em Brasília, uhum. Né? Eu vejo que a gente tem uns. A galera de segurança é interessante que a gente vai vendo que tem uns paralelos bem parecidos, né? Você veio de infra, foi para segurança, uhum. Eu comecei também infra, né? E fui, migrei para segurança mesmo estudando antes, mas comecei infra porque não tinha nem faculdade de segurança na época, uhum. Nem profissão, né? Não tinha, você não era analista de segurança, né? Era muito difícil ter ali no início dos anos. Exato. E seguindo assim, eu vi que a gente falou várias coisas, né, de evento, a gente falou de participação de evento, de retribuir para a comunidade, falando da tua carreira, e a gente, tá muito boa a conversa, né, mas a gente tem que ir puxando aqui para o final, e eu queria que você trouxesse uma mensagem, uma dica, assim, sabe, de profissional para quem está nos assistindo, e uma coisa, assim, que do coração, saca, que eu sei que você é um cara muito coração, a gente já conversou bastante, a gente está muito com a galera aí que está iniciando também. Então, eu queria que você trouxesse essa mensagem aí para a gente ir partindo para o final aqui. Legal, legal. Eu quero trazer duas mensagens, tá? Que eu acho que são muito, do meu ponto de vista, são muito importantes para nós, para a nossa comunidade, para o mercado e para quem está assistindo, né? A primeira, que eu já comecei a falar alguns anos para cá, assim, a gente vive num mercado onde tem uma falta muito grande de profissionais, né, de tecnologia e de segurança especial. A gente chama isso, né, de viver nesse grande gap de profissionais, né? Tem vários nomes bonitinhos para isso, mas o fato é, a gente tem menos profissionais do que a demanda de mercado, quem é gestor tem abre vagas e fica, às vezes, com a vaga aberta por 6 meses, 1 ano, sem conseguir contratar, porque não acha profissional no mercado, né? Então, você tem mais vagas do que profissional. Isso significa o quê? Significa o quê? A gente tem taxa de desemprego zero. Né? Quando a gente fala de desemprego no Brasil, crise econômica no mundo e tal, para quem trabalha com tecnologia, para quem trabalha com segurança, a taxa de desemprego é zero. Você não fica desempregado. Né? Porque tem, de novo, oferta do que profissionais. Né? E na minha opinião, né, assim, a principal forma da gente resolver isso é através da diversidade. Tá? Porque tecnologia e segurança durante muitos anos foi, ainda tem sido uma profissão do homem branco hétero, cis, sei lá, né? Então, assim, enquanto a gente não trouxer mulheres, pessoas negras, pessoas de todas as cores, de todas as diversidades para a área, a gente não vai conseguir, né, fazer com que a população de homens brancos héteros supra essa necessidade de profissionais. Né? Então, vou fazer uma conta muito idiota, né? Sim, vocês terem uma ideia, assim, só para ilustrar. Estou, né, eu e o Ocion, né? Basicamente dois homens brancos, praticamente. Né? Não tem nenhuma mulher aqui. Se a gente tivesse a mesma quantidade de mulheres aqui, a gente dobrava a quantidade de gente. Ia ter eu, o Ocion e duas meninas, entendeu? Agora, se a gente... duas meninas brancas, né? Agora vamos botar pessoas negras também. Então, é ter eu, o Ocion, duas meninas brancas, dois homens, né, negros, afro, e duas meninas pretas, entendeu? Então, assim, com um toque de mágica, eu transformei dois profissionais em 8. Só por fazer uma equidade, né? E eu não estou viajando na maionese. A população brasileira era 50% homem, 50% mulher, entendeu? Sim. A população brasileira, na verdade, ela é tipo... Tô chutando porque eu não lembro o número exato, mas ela é tipo 40% branca, né, e 30% branca e 70% negro pardo, entendeu? Então, assim, eu não tô... Assim, eu tô fazendo uma conta equivalente à população brasileira, entendeu? Assim, então, assim, se o nosso mercado ele fosse um espelho da população brasileira, a gente já tinha resolvido esse problema de falta de profissionais, porque do dia para a noite, eu multipliquei por 8. Sim, né? Rapidamente. Perdão, a quantidade de profissionais que tem no mercado. Acabaria a falta de profissionais. Né? Então, a gente tem que investir em diversidade e a gente tem que investir em trazer novos profissionais para a área, né? Principalmente desses grupos que são naturalmente excluídos, porque tecnologia, erroneamente, sempre foi associada ao homem branco. Né? Então essa é a primeira mensagem que eu acho que eu queria deixar, que assim, todos nós aqui, a gente tem o papel de ajudar a trazer mais diversidade
para a área, né? Diversidade de tudo quanto é tipo, porque, de novo, só o homem branco não vai conseguir suprir essa falta de mão de obra, né? E o segundo recado, que na verdade foi uma conversa que eu participei recente num grupo com alguns amigos da área, é o seguinte, a minha formação, ela foi muito clássica, né? Assim, foi o menino que fez colégio técnico, faculdade, estágio, pagou o curso de inglês com o dinheiro do estágio e foi efetivado, né? Então, assim, eu tendo, naturalmente, a achar que essa é o caminho natural para você trabalhar como profissional e tal, né? E a gente vive uma cultura de que, para trabalhar com tecnologia, para trabalhar com segurança, você pode ser autodidata, você não precisa fazer faculdade, entendeu? E aí eu vou polemizar, assim, eu acho que sim, a gente tem que ter formação básica, a gente tem que ter estudo, a gente tem que estar estudando sempre, né? Mas estudar sempre inclui passar pela faculdade, né? Inclui você ter um diploma, né? Tanto é que eu acredito que isso é verdade, que há 10, 20 anos a gente discute, precisa de diploma para trabalhar na área? Gente, se não precisasse, não tinha essa discussão há 20, 30 anos. Voltando, não, mas precisa, não precisa, tal. Dá para ser um excelente profissional autodidata? Dá. Eu conheço, o Alcione conhece dezenas de profissionais. Só que existe uma diferença entre ser a regra e ser a exceção. Qual que é a regra, né? A regra é, a gente, para trabalhar na área, pode ser autodidata, e aí a exceção é tem que fazer faculdade, pós-graduação, etc. Ou a regra é, o ideal é fazer faculdade, pós-graduação, etc. Mas tem algumas pessoas que são ponto fora da curva e que nem precisaria passar por isso tudo, entendeu? Então, qual que é a regra, qual a exceção? Eu sou da opinião em que a regra é, a gente tem que ter uma formação básica, uma formação acadêmica, né? Isso ajuda muito para a gente, né? Isso vai te prejudicar lá, se você não tiver, você vai te prejudicar em algum momento da sua carreira, em algum momento você não vai ser escolhido para uma vaga ou para um processo seletivo, porque hoje em dia você vai fazer uma contratação, né? Assim, você tem uma meia dúzia de currículos para avaliar, né? E você vai priorizar esses currículos. Aí a pessoa que não tem faculdade, ela vai estar mais embaixo na pilha de currículos para ser avaliado, entendeu? Mas a área tem que ser diversa, não precisa ter diploma. Olha, se você for um excelente profissional, realmente não precisa. Na verdade, assim, chega uma certa fase da vida que você é selecionado, ou você progride na carreira mais pelos seus resultados do dia a dia e pelo seu QI, né, quem te indicou, do que pela sua formação que está escrito no LinkedIn, no currículo e tal. Mas isso faz parte de você. Então, você tem que ter... eu considero que é importante ter uma graduação, é importante ter uma pós, é essencial ter inglês fluente, né? É muito vantajoso você falar uma segunda língua, né? Às vezes até rascunhar uma terceira língua, por exemplo, né? Então, assim, eu, até pela minha formação, né, assim, pela minha trajetória, eu defendo que a gente tem que ter esse caminho, né? E de novo, assim, a pessoa é excepcional, eu conheço muita gente excepcional que realmente não fez e nem precisava ter feito, e graduação, pós, são excelentes profissionais com relação a isso, tal, né? Mas eu acho que a gente, como mercado, e como até comunidade, a gente tem que valorizar, sim, o caminho que do meu ponto de vista, seria o caminho default, tal, que seria você ter uma formação para entrar na área, né? Maravilha. Então, lógico, isso também, né, assim, nem todo mundo tem oportunidade de fazer uma faculdade, né? Pouquíssimas pessoas têm oportunidade de fazer uma faculdade de primeira linha, né? Assim, tem todo, né, uma série de problemas envolvidos com essa discussão, né? Assim, não tô dizendo que é para ignorar isso daí, mas, assim, no mundo ideal, né, assim, se você tiver a possibilidade de você ter acesso a essas coisas, qual seria o caminho ideal? O caminho ideal é você ter uma faculdade, né? De repente você faz a faculdade junto com o trabalho, não tem problema, é super comum. Né? Mas eu defendo, pessoalmente eu tenho essa opinião de que o caminho ideal, né, é você ter uma formação acadêmica, você ter, né, assim, um background aí de estudos, né? A faculdade, ela é
ela em teoria ela serve para te dar essa formação básica estruturante, né, em tecnologia, que depois você vai construir a sua carreira em cima disso, né? Faculdade não é para te ensinar a programar na linguagem da moda que está hoje, né, sei lá, né, vai te dar um norte, né, não sei, ela vai te ensinar a programar, a desenvolver estrutura lógica, né, o raciocínio lógico, né. Mas aí os algoritmos, as ferramentas, elas mudam com o tempo, né? É, imagina, assim, tipo, quando eu fiz colégio técnico, eu estudei COBOL e FORTRAN, né? Quando entrei na faculdade, COBOL e FORTRAN já não ensinava mais. Eu fui aprender, na época, eu fui aprender primeiro Pascal, depois C, né? É, hoje, eu acho que ninguém mais estuda essas linguagens, nem mesmo C. Provavelmente a galera, quando entra na faculdade, hoje em dia, que de verdade eu não sei, mas eu tô chutando, tá? É, deve ter como principal linguagem o Python, eu suponho, né? Porque Python provavelmente é popular, né? É, então, assim, as linguagens, elas vão evoluindo e vão mudando. Linguagem de programação, por exemplo, o sistema operacional vai evoluindo, vai mudando, né? É, quando eu entrei na área, né, que eu trabalhava no primeiro provedor de internet, para você utilizar Linux, você tinha que fazer uma puta justificativa, porque Linux é usado pela NASA, então a gente pode usar também e tal. E hoje Linux é o arroz com feijão de todo mundo, né? Então, assim, o conhecimento básico, ele te dá aquela formação, aquele conhecimento, que depois você vai evoluindo em termos de ferramenta, né? Então, eu defendo muito isso daí. Então, assim, acho que são as duas mensagens polêmicas que eu gostaria de deixar. Obviamente, muita gente vai concordar e espero que muito mais gente discorde, e eu acho que nessa discordância a gente vai construindo conhecimento e vai compartilhando, né? Então, são as duas mensagens que eu queria deixar, assim, para fechar com polêmica aqui o episódio e deixar a galera puta da vida. É uma boa. Não, mas acho que a polêmica é legal, né? Que a gente só constrói novas ideias e coisas boas, né, com a discussão, né? Não é com a polêmica, a discussão a gente tem que trazer. Discussão mas, exato. Mas, Anquis, obrigado por ter participado, muito feliz aqui com a tua participação. Fico extremamente agradecido por ter participado do SecurityCast, né? Mais um SecurityCast. E, assim, espero que você participe de outros e valeu demais, né? Vou dar um tchau aqui pra galera então, e a gente vai nessa. Pessoal, espero vocês no próximo SecurityCast Interview. Um forte abraço e obrigadão, Anquises. Valeu, obrigadão também. Welcome to the SecurityCast. Security Alerts. Knowledge deep and vast, safety first, safety first we pass. Lock the doors, keep it tight.